rei do cangaço, afirma Sila. Era calmo, leal, honesto, valente. Tinha senso de justiça e despertava respeito. Já Maria Bonita era mais espivitada. Sempre foi brincalhona. Na noite anterior à tragédia que abateu o grupo de Lampião em Angico, em Sergipe, Sila avisou a Maria Bonita que luzes estranhas piscavam ao longe. Ela disse que deviam ser vagalumes. Na verdade, eram as volantes já posicionadas para nos matar. Na valente terra nordestina. A Maria estava conversando comigo. Ela dizia: eu tenho certeza que eles não me matam. E estava tão perto da volante matar ela. Naquilo, eu vi uma luz em cima do morro. Acendia e apagava. Eu falei para Maria: Maria, não é uma lanterna? Aí ela olhou assim: não, é vagalume. Mas naquilo que ela disse que era vagalume, eu não prestei mais nem atenção na conversa dela. Fiquei só olhando, ela conversando e eu olhando. Acendia e apagava. Acendia e apagava. De fato, já eram eles, arrodeando o coito. Mas eu não falei mais nada. Ela era mais velha, tinha mais experiência. Cheguei lá, eu não falei nada para o José. Naquilo nós deitamos, quando foi às 6 horas, o José levantou e disse: você não vai levantar? Eu disse: não, vou ficar mais um pouquinho deitada. Como era de costume, quando a gente levantava, cada um ia rezar, fazia suas orações. Se descesse, rezava com o Lampião. Quem não queria, separava e ia rezar sozinho. Aí quando José desceu e eu cheguei lá, o primeiro tiro no amoroso. Ele pulou que nem corrupiu. E depois continuou o tiroteio. Eu levantei, peguei o bornal e não cheguei nem a me calçar porque não deu tempo. Saí correndo. Um tiro pegou na cabeça do Lampião, porque ele não brigou. Porque se ele tivesse brigado, tivesse deixado ele brigar, mas o primeiro tiro já foi na cabeça. Eu corri. E quando cheguei lá na frente, vi que tinha bastante soldado. Tinha uma pedra e eu me deitei atrás da pedra. E eles atirando, atirando. E eu fiquei ali deitado. Naquilo, o criança ia passando. Ele me viu e disse: Sila, desce. Eu fui descendo, me arrastando. Por cima de xique-xique, todo tipo de mato que tinha. Quando eu me levantei, levantei perto da Enedina. Eles atiraram e acertaram a Enedina. Na cabeça. Os miolos da cabeça dela voou tudo em cima das minhas costas. As piores coisas que aconteceu no cangaço, para mim, foi ter um filho e não poder criar. E a morte de Lampião. A morte de Lampião porque ele morreu sem brigar. Porque uma pessoa que nem ele, era para morrer brigando. E morrer sem dar um tiro. Essa foi a emoção pior que eu tive. Ver ele morrer sem dar uma palavra com a gente. Naquela época, nunca pensei que um dia relataria essa história. Alguns meses depois, Sila e Zé Sereno se renderam para enfrentar a legalidade no sul do país.